como eu falei, o volume estava baixo. Agora. Agora é pra valer. O volume tá alto, todo mundo vai escutar uma boa. Objetivo. Esse, então pessoal, aqui na Field 2, estou jogando submarino alemão. É, se eu tiver no, como eu estou aqui na superfície, para não gastar os 2 minutos de ar. E agora está chegando aqui o primeiro navio aqui na cara. Vou baixar para o nível 2, profundidade. Porrada rolando ali. Vai filha, tu vai virar. Não vou nem gastar. Esse aqui eu quero, tem HP. Vamos rumando para ele. Nossa, o pessoal tá metralhando o cara. Nossa, tem um. Opa! Bichão aqui. Calculando. Submergindo. Ui, pegou. 1, 2. Distribuindo dano pra todo mundo. Pra mole. Vai, filho, só por ser, vai. Descendo. Sobendo. Nível 2. Mais um. Ai, perdi o rumo. Banana perdi o rumo totalmente. Agora tem que subir. Agora corre, Berry. Agora corre, que tô sem ar. Ai. 30 segundos. 30 segundos. Agora vamos lá. Reload está pronto. Aguardando. Não é aquele coma ali que tá fazendo. Ih, ainda pegou alguém. Nossa, cara, quase. Opa, boa. Acabou o ar, sobe. Ai, quase que eu morri. Pode mover. Mas aí, pessoal, esse aqui foi gameplay com Navfield 2, onde eu matei dois e acabei morrendo porque não me prestei atenção no ar. Estou jogando modo automático, rank B, 94% de chance de vitória, tier 6 contra 9, fica um pouquinho complicado. Valeu pessoal, curtindo esse vídeo aí, deixa o like, deixa aquele like, deixa o like para os amigos, que vai ajudar bastante aqui o vlog. Valeu, até o próximo gameplay.